aí você vê o sistema de estabilizar a imagem. E nós temos aí a melhor estrutura para estar atendendo o seu evento. Enfim, nós estamos aí com uma equipe qualificada para poder estar atendendo toda a demanda do estado e até mesmo fora do estado exterior. Um abraço para todos vocês aí e fique com Deus.